Agora já no nosso espacinho habitual, a bem vindo muitos, Olá, temos esta 13ª jornada, a ser jogada para a LPCS Primeira Divisão. É verdade, acaba por ser, estamos a chegar ao, ao final de, desta desta primeira divisão, deste primeiro split, por assim dizer. Um, ainda há algumas coisas em aberto, mais na, na metade inferior da tabela. Um, na parte superior acaba, por já está mais ou menos definido. Falta, obviamente, depois um, os playoffs que serão jogados dia 29, 30 e 31 um, em, acho, em arcos de Valdevez. E, portanto, aí sim vamos uh, perceber quem é que ganha uh, a primeira, o primeiro lugar e, e os respectivos prémios monetários. Uh, agora, do outro lado. Claro que a luta também é intensa, porque ninguém quer eh, perder a vaga na, aqui na, na primeira divisão. É verdade, sim, senhor. Ora, já concluímos a segunda divisão, calma lá que nesta primeira ainda temos muito em jogo. Muito em jogo porque também temos umas partidas em atraso que vão ser jogadas eh, amanhã e sexta-feira. Vale sempre relembrar, não é? Para o pessoal que está assim meio desatento, saber. Aponta aí no caderninho, porque tu tens jogos hoje, terceira amanhã, quarta é jornada e um jogo em atraso a começar às 6h45. E sexta-feira temos também ainda o CS para completar esta Sim. primeira divisão. Agora vimos para Bacon. É, para logo assim, Bacon Bulls. A primeira volta ficou 16-10 para os Bacon. Mas temos se por um lado uns bacon já confortáveis. Do outro temos uns Bulls que precisam claramente de aparecer e dar aquele step up. É literalmente a fugir com o seringa aqui a equipa dos Bulls. Eles que precisam uh, uh, não digo desesperadamente, mas, mas precisam mesmo de não, vitórias. É desesperadamente, é, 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 okay, é mesmo desesperado. Daquilo, daquilo que uh, nós estávamos a, a Eu estava a tentar deles, uh, não, relativizar não, as coisas, não, mas mesmo a numa situação não posso, complicada. Não posso. não posso, estamos numa situação crítica, estamos no final da, da primeira split, estamos numa zona uh, de despromoção. Tu tens que, ok, pessoal, cabeça, não estamos no nosso melhor momento, não estamos a conseguir ter aquele objetivo inicial que é uh, a Final Four, mas. Pelo menos não vamos deixar-nos ficar aqui no, no pior cenário. Claro. Porque este é o pior cenário. Ficar na, na fundo da tabela é o pior cenário. E os Bulls querem de tudo a uh, sair desse, dessa posição e evitar descer. Não é? um, e, e temos uma. Esta é uma equipa que a gente teve em conta. Teve em conta uh, nos qualificadores chatos, teve em conta mesmo no início da, da liga, mas não conseguiram mostrar-lhe. Já temos aqui os vetos a aparecer desta partida entre Bacon uh, e os Bulls. Sair um, aqui um aqui o, o mirage assim para os bulls temos também o inferno bacon a tentar tirar curioso uh, manter esta esta uh, a remover o treino né? eu falei com o show uh, em privado até, até vos digo onde foi num shopping foi no meio de um shopping e tudo um, que antigamente os bacon até tinham um treino bacana mas era com o um antigo jogador desde que o, o, um, o um, de, desde que o show entrou uh, eles acabaram por abdicar do, do treino portanto aqui uma coisa a passar-se nesta equipa dos, dos, dos Bacon, e claramente o treino não faz parte desse, desse propósito. Temos também a remoção do caixa e do overpass, faz sentido. Vem um D2, um mapa que é gostoso para os dois. É, é gostoso para os dois, mas começam o, começa a equipa dos Bacon a defender, e já vimos que esta equipa dos Bacon é boa a defender. Uh, portanto, nomeadamente até contra os próprios Panthers, uh, que sentiram muitas dificuldades em, em quebrar esta, esta defesa. E portanto, uh, vamos ver até que ponto é que os Bulls, que também tiveram bastantes jogos em D2, alguns pelo menos, uh, e lá está tiveram alguma vitória, se não, me, se não me engano, e depois tiveram é, ali eles, algumas, algumas, algumas derrotas. Que que é um mapa que eles estão até bastante confortáveis, já vimos isso. Também é propício para um, para um ABR defender dado ao pé. Também é para um, para um uh, se não me engano, o Kossum até acho que é, costuma aparecer mais neste, neste mapa em questão. Uh, dependerá também de como é que os próprios Bacon vão, vão se dirigir uh, depois a atacar, mas a defender um, é, é aquela situação. Porque, repara, temos também do, um, os Bacon a começar do lado defensivo. Eu sou sou sincero, sou sincero e agora vou deixar aqui bem claro um, houve uma pessoa que me disse e, e eu tenho seguido isto a, a atacar a que a gente se entende e, e os e dois passa um pouco por isto, não é um mapa que joga-se muito à base dos spawns, tu mesmo a, defendendo se não tiveres aquele teu spawn que te dá aquela margenzinha, por exemplo para ganhar um longo ou para tapar a passagem para, para uhum. o B, não é acaba de ficar ali muito frágil e este, este mapa é muito propício para estas situações uh, agora Bacon vou começar a defender tudo bem tudo bem, podem implementar aqui um, um, um método de impedir um pouco um, esta equipa do, dos, dos uhum. Bulls. Mas, do outro lado, também temos uma, uma possibilidade de serem eles a impor aqui um bocadinho esta partida. Se eles começarem bem, eu até acredito que eles possam ter aqui algo na mão. É, é mesmo essa, essa a questão, que é até que ponto é que uh, os Bulls conseguem entrar bem de forma decidida e, um, e determinada. Uh, a Pistol Round poderá ditar um bocadinho o ritmo de jogo. Caso ele, ele ela caia para os bulls, eles terão uma margem um bocadinho mais uh, confortável para ditar o ritmo do jogo, porque terão ali a segunda ronda de pistolas com alguma vantagem, a segunda ronda neste caso com alguma, com alguma vantagem, uh, e depois também acho que irá depender de como o ABR, uh, depois de ter a AWP, isto, obviamente, partindo do princípio que eles irão jogar com a AWP e será quase claro. mais do que óbvio que não, a mas tem, tem, tem que tentar, né? porque por o lado dos dos, uh, dos Bulls não não dar uma do ao ABR é quase como Sim. não tirar aquele proveito máximo desta, de um, desta equipe, de um jogador é? que pode ser muito uhum, exclusivo Sim. e mesmo atacar do outro lado uh, também temos que ver que é preciso ter atenção depois aos avanços do próprio Bra, a Bra que tem tido também MVPs neste mapa. Não, não, não. E foi um mapa que, por exemplo, os Bacon encostaram os offset. foi Sim. e relembro mais uma vez nos detalhes que o Justo virou naquela triple kill que depois foi uma quadra, naquela ronda específica que acabou por deitar, deitar uh, que os Bacon não tivessem economia suficiente para combater e perdessem 16-13 uh, numa ronda que, tecnicamente, estava a ganho para eles. Uh, portanto, há aqui estes pequenos pormenores. Quem é que realmente vai estar ali mais uh, uh, direitinho no crochê? Vamos ver quem é que, primeiramente, vai participar na partida. É exatamente. Lineups. Do lado dos Bacon temos Bra. Temos o um também. Olha o show! E o Slinky! Temos o Daemonos para fechar esta line-up dos Vaikon. Cá estão eles, prontíssimos para dar ali umas, umas tirinhas também a estes bois. Ou touros, vá, bois não sou bem, não. Carbon, ABR, AMP, shell e Custom. Parece-me ah, se o seu que leva-se assim uma coordenada <laughs> <laughs> Depois isto, temos. <laughs> isto não está lá. Isto foi assim. Um... Foi pum, fico... saiu para, para mim. <laughs> Às vezes acontece, mas temos um D2 para jogar e. <laughs> Antes de irmos para o D2. E ao bocado lancei assim. A <laughs> estilo do de pontapé. Né? Lancei assim um um tema que pode ser. Pode não. Ah, é plano é okay, okay. né? Não sei se o pessoal em casa ouviu. Eu dei aquele chutezinho assim. Tá, assim. É? Podemos falar um bocadinho, Poderes ainda temos falar? algum tempo. Acho, acho que sim. Queres, queres, chutar tu? queres começar tu ou chuto eu? Uh, podes começar tu. Começa tu é. com, as, com as hostilidades. Não, eu vou deixar de abrir que depois eu é? cá esqueci. É Pronto, que... relativamente a, a, esse, uh, a esse tema, que, que acaba por ser um assunto sério uh, e foi a maneira que tu conseguiste fazer parar de rir, que eu não ia parar de rir durante 3 minutos. Uh, ok, se calhar não vamos ter assim tanto tempo. Mas, então, vá, uh, resumidamente. Qual é o impacto de partido do match fixing e uh, uh, o mal que isso traz para os esportes no geral? Basicamente, e sem entrar em detalhes e sem entrar em, em situações específicas que, que, que já aconteceram, uh, basicamente o match fixing acaba por adulterar toda uma competição. Ponto final. Uh, consequências. Uh, competição adulterada é a primeira, não é? Uh, jogadores e uh, equipas uh, penalizadas, eventualmente, uh, uh, e depois, obviamente, carreiras uh, não digo destruídas, mas severamente é. limitadas. É ponto isso, são os, só os primeiros três pontos, assim logo à bom. superfície, porque é. depois o iceberg é muito grande, <laughs> porque os icebergs só seguem as pontinhas. Ainda <laughs> né? -se, se diz, professor, <laughs> é assim: matos fixing. É grave. Match fixing é gravíssimo. O match fixing é uma é aquela ferramenta que pode destruir qualquer competição e credibilidade de um jogador. Ora, uh, num desporto destes e em qualquer desporto que, que haja por aí, seja sim, esportes ou não, ou seja desporto, né, um, o jogador não deve apostar Vai contra os princípios morais e legais uh, da sua própria e a própria ética do, do próprio sim, do, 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 do próprio jogador do do, do, do jogo, em si, na, da modalidade. Um, match fixing é gravíssimo. Tu estás uh, dependente de algo que acabas por arruinar um trabalho, um desporto uh, por por Meia dúzia de é? Porque na verdade é isso. Nem, não, não passa... nem sequer interessa se é 1 um euro, se são não 3 interessa. mil euros, não ou 10 mil euros, ou 100 mil euros. É o princípio da, da coisa. É, tu, tu, bom, não, já vais perder toda a credibilidade, vais perder toda a credibilidade dentro da, da, dos jogadores, dentro das organizações, dentro das competições. Com isto vais ficar claramente fora. Podes ser tu o Zé Manuel da Esquina, podes ser tu o Próximo Fox, podes ser tu quem tu quiseres. Mas, lembra-te isto: é grave. E pode deixar no banco. Para sempre. E, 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 e se calhar. Algumas pessoas podem pensar, ah, ok, mas aqui em Portugal se eu ganharem uns 5 mil ou 10 mil e depois não jogo mais, também não quero saber muito. Porque eu também não vou ser jogador e não. A questão é que às vezes o pessoal esquece que pode haver um torneio que corre bem e esse torneio pode mudar completamente as coisas. E eu dou por exemplo os andaime, que estiveram muito perto de fazer um brilhareto quando ninguém esperava. Portanto, não preciso ir para sundime. <laughs> Tens por exemplo os <coughs> um, o, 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 o Java Power. Por exemplo, os Abai Que até hoje estão a chorar-se por uh, meio de tostões. Para Portanto... eles ainda é muito mais, muito mais grave. Bem, vamos passar para o jogo. Temos que agradecer, obviamente, aos nossos patrocinadores Mosh e Oman. E uh, entramos então no uh, D2. Bem, já temos aqui esta partida a desenrolar no momento em que na Pistol Bulls vão fazendo ali presença eh, com o <laughs> Chelsea na zona do túnel também a segurar longa à espera de um possível avanço dos Bacon mas estes mantém aqui um setup defensivo três jogadores ali mais virados para o B claro que com um jogador a espreitar na zona do meio com este setup de dois players nas escadas prontinhos para tentar surpreender aqui na zona do meio mas para já, Bulls já vão tirando ali informação, aquele saltinho parece-me que ele viu a cabecinha do Slinky, ainda assim vai sendo o EMP aqui de 350 50 na frente. É o EMP que tenta arranjar aqui alguma, algum espaço, alguma nesga, alguma vantagem para ter a entry para a equipa dos Bulls. A verdade é que acaba por recuar, não avista ninguém nem do lado do B nem do lado do CT. Acaba agora por avistar o primeiro jogador aqui nas escadas, que é o Slinky. Tem imediatamente apoio do seu colega de equipa que com uma molotov uhum. para qualquer eventual rush por parte da equipa do GTZ Bulls e acaba por atrasar também aqui um bocadinho esta jogada. 49 segundos, vai trabalhando a equipa dos Bulls novamente para o, uh, para o short. E com três jogadores a ganhar o long. Atenção Portanto... que agora o Empez já vai, já vai sendo aqui nas escadas. Ele está ali a pedir para ele que peça, não é? Eu acho que não está com ele o homem do Spam pois Não, está no long, mas aquela flash pode muito bem ser aqui para as escadas. Atenção, é, que já vão fazendo aquela progressão aqui nas outras escadas. É o Chelsea em conjunto com o Empe, que elimina os dois jogadores do bom site do A. E agora é o A aberto para esta equipa dos Bulls que com aquela passividade foram ganhando lentamente e conquistaram claramente. Este bom site toá. Sim, acabam por trabalhar bem com paciência e de forma uh, disciplinada. Acabam por enviar dois jogadores ali para a zona de short, quando tentámos apagar aqui uh, uh, este retake por parte uh, dos Bacon. O de monos consegue levar ali dois jogadores, mas fica já uh, muito limitado. Um uhum. contra três. Tem difuse, tem uma decoy, mas a decoy acaba por não uh, servir de muito, eventualmente tentar passar ali por uma Pop Flash, mas é o ABR que fecha uh, esta ronda, esta primeira ronda para os Bulls e garante então uh, a vantagem. No início deste mapa. É, foi este, este momento, não avanço é? em conjunto, depois daquela mola ter saído. Um, aqui os Beacon já podiam ter também tido uma, uma, uma leitura melhor. Neste sentido, uh, como jogaram com três jogadores de apoio no A uh, no B uh, e dois nas escadas, não é? ficaram ali um bocado limitados, e, e isso uh, agora opa, vamos ter aqui uma pausa técnica, mas uh, uh, isso acabou por, por fechar-nos aqui um pouco esta possibilidade de, de segurar o A. Uh, porque, ok. Tu, tu até podes querer ganhar as escadas, certo? Como eles estavam a fazer, Tem aquele duelo, mas estavam ali um bocado limitados, não é? eles tinham, tinham que tentar apertar um pouco mais também ali na zona do meio. O jogador que estava a ver o meio acabou por, por não, não, ter, não ser feliz naquela passagem uh, dos jogadores terroristas para as próprias escadas, não é? deixou ali um bocadinho aqui para um bocado uh, na dúvida. A própria montagem também não ficou ali a 100% os beckons e terá melhor partido, claro, os beckons, que depois, com o longo conquistado, ficou muito mais simples para, para tapar. Sim, a verdade é que parece-me que os bacons estavam à espera de uma jogada de split para o B. Uhum. Com três homens no B e dois a controlar ali um, a zona do short. A verdade é que a equipa dos Bulls não não viu ninguém a puxar pelo B, tinha lá o Chelsea a controlar o, o túnel do B, não viram ninguém no meio e acabaram por decidir lentamente ganhar o controle das escadas e com isso depois também permitir a entrada de três jogadores pelo long, que lentamente foram também avançando e depois o split estava completamente assegurado porque os outros três jogadores estavam... Portanto, no B. Acaba por jogar muito recuada a equipa dos Bacon no B, com três elementos, ou seja, o bom site onde tem mais gente acaba por não ter uhum. nenhuma recolha de informação ativa, e depois os dois jogadores que estavam a tentar segurar aquela entrada para o A através do short acabam por cair. É, mas há ali uma coisa curiosa, tu disseste, ah, tem uma decoy, não serve para nada. Sabias que plantando a bomba, deixando ali 5 decoys, né, e o jogador estiver ali a fazer a bomba, ele perde muita vida? Sabias? Ah, ok, se ele tiver, tiver a soro, uhum. pode inclusive uh, ganhar a ronda só com licóis. Olha, quem vai ganhando a ronda ah, para já é, é. é o Chelsea. Excelente pop flash para as portas do meio e o Chelsea sem grande dificuldade a conseguir eliminar o primeiro homem dos Bacon, que uh, acaba por deixar a sua equipa reduzida a 4 elementos. Mas agora a ser já uh, Olha, gostei a gostei equipa dos ver. Bulls a jogar com mais, com mais teamplay, mas do outro lado também acaba por recolher informação e igualar. Uh, Aqui, aqui o número de jogadores para ambas as equipas a equipa dos bacon já enviar um jogador que é o de monos a, a puxar pelo T-Spawn isto pode dar muita informação aos dois homens que estão no long da equipa dos bacon é mas também já perceber essa possibilidade da equipa dos bulls não é vamos aqui ver os jogadores vezes costas acaba por acaso não conseguir encaixar aquela bala de galil temos também Opa, perdão, Aquela saída da equipa dos do, do, dos Bulls ali para a zona do meio, tentar jogar safe, até porque já tem o bom site também conquistado. Atenção, o Vasta está aqui de, de máquinas na mão, vão fazendo ainda força no longo, mas também no meio, acabar por cair. Para cá, estamos, está feito 2-0, mas jogaram bem com aquela com, com informação ganha a equipa dos Bulls. Sim, acaba por ser o jogador que se infiltra uh, pelo meio e acaba por ganhar o controle uhum. do B, e depois a equipa dos Bacon, obviamente, que se apercebeu que podia estar a passar pelo meio, o jogador do Lower Tunnel ainda tentou fazer ali a diferença e, obviamente, ao mesmo tempo os jogadores que estavam no longo tentaram puxar para surpreender, mas acabam por ser um lado. Portanto, acaba por ser aqui uma boa leitura, neste caso uma boa, um bom posicionamento por parte do jogador dos, dos Bulls e uma boa leitura por parte dos Beckham que uh, sentiu que realmente tinha que fazer alguma coisa porque tinham perdido o meio e, portanto, a equipa dos Bulls podia passar por ali e foi isso mesmo que aconteceu. É, e esta onda já começou de uma forma interessante. Né? O ABR quase que conseguiu encaixar aquele tiro inicial, deixando uh, também. Um, dando-lhe informação mas é, agora uma zona do longa a ser contestada com o link e o braço a ser apanhados né? Se numa primeira instância se nenhum ganha ali rápida da zona das escadas uh, reposicionaram-se para o long tentaram ganhar aquele espaço mas a equipa dos Bulls muito bem a sair por cima agora é a resposta do show que finalmente também empurra para a equipa dos Bulls para trás mas ora se um lado está ocupado do outro está desocupado e arranca escadas para ganhar vamos sair tuá sim mas a questão é que o amp aqui uh, a o meu melhor... Ver acaba por entre aspas abusar um bocadinho naqueles duelos. É verdade que ele tinha os jogadores a ganhar o short e ele estava a atrair a atenção para eventualmente conseguirem pegar o show de costas. Mas o show consegue levar mais um jogador. Atenção, porque fica perigosa esta ronda 3 para 2. Vantagem para a equipa dos Bacon. Tem hipótese de fazer o retake. Vai trabalhando. Aquela molotov fica completamente no ar. Atenção, Odemonos já ganhou a rampa, já está a entrar no bom site. Pode uh, é, já ganhar é bom, aqui é muita vantagem, mas o Chelsea é obrigado a sair daquele posicionamento. É o Faço que limpa rapidamente o Chelsea. Sai a molotov para tentar parar o plant, mas não consegue. Vai fazer difuso aqui equipa o Jubaker. Atenção, consegue aliar dois jogadores e acaba por levar o homem da bomba. Já não tem, já não tem tempo. E garante a rua. Já bom. não tem tempo. Aquela smoke não, não ficou nas melhores condições e a mola leva o homem da bomba. Muita atenção a esta situação, porque. Um, este retake até foi bastante interessante de, sim, do sim. ponto de vista de, de, defensivo, não é? A avançar um, para, para ma, ma, meter a smoke, sai a flash do jogo para as escadas, para eles ganharem aquele posicionamento, sair da CT, não é? Sai a smoke, sai a molo uh, no get right, conseguem aquela kill, fica ali num 3 para 1, mas depois... Ficou ali um bocado aquém, okay, não é? O plant eu acho que é propositado, ficou um bocadinho mais a, a, ao, ao lado, não é? Um, e a mola acabou por fazer é, efeito que E que é eu não, não estava muito preocupado com aquela mola porque parecia que ela tinha, tinha sido apagada pela smoke que estava em cima da, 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 da bomba, mas a verdade é que serviu para a equipa dos Bulls garantir a terceira ronda, já com muita ação, fica o fast rapidamente reduzido. Uhum. Uh, uh, e sozinho, portanto a equipa bacon produzida aqui é um elemento e uh, à partida será então a quarta ronda um, uhum. fechada agora pelo custom para a equipa dos Bulls, entram bem um, e lá está, era aquilo que nós íamos falando, que é, se a equipa dos Bulls consegue ganhar a ronda de pistola tem uma margem de manobra mais, mais confortável para controlar o ritmo de jogo. Para já os bacon a terem dificuldades em combater, mas já temos novidades na equipa dos Bacon relativamente a armamento. Temos, já viu uma pelo menos uma AWP. Temos duas. Temos duas. a op setup aqui por parte dos Bacon a tentar implementar desde cedo um setup diferente, tendo uh, aqui uma AWP na zona das escadas e também a outra AWP a segurar o meio. Portanto, a fazer aquela, aquela pegadinha ali na. Uhum. Na, na já zona vimos do, do túnel, já, já, vimos, sim, vezes, senhora, do já vimos, sim e senhora. Foi, não sei até que ponto é que isso depois também acaba por ser, uh, uma, digamos, uma leitura fácil do adversário. Né? Precisamente, se estudares, sabes que isso vai acontecer. Porque repara que não houve ninguém a mostrar-se no túnel baixo, quatro jogadores no long, já ganharam o long. A equipa dos uh, Bacon acaba por jogar mais recuada, agora já sabem da presença uh, por parte da equipa dos Bulls no long e agora vai ser uma questão de, de spam e de bala. Atenção, já foi-se um o um jogador. É o EMP que consegue levar o primeiro jogador. Muito bem, o Custom conseguir eliminar também o Brownsling e consegue limpar uh, e eliminar ali o Chelsea com aquela molotov. Acaba por uh, ficar uh, no cantigo, mas uh, o cantinho demasiado pois. faz mal. Mas eu, eu não gostei muito desta, desta abordagem dos Becken agora. Uh, houve ali um, um momento em que realmente eles podiam e, e Deviam ter conseguido segurar melhor né? a própria equipa dos Bacon. Uh, os Bulls deram ali algum espaço. Principalmente o Chelsea que uh, no, no primeiro spam que largou ficou um bocadinho ali... Vai, não vai, vai, não vai, não sai a arma, não é? Aquele primeiro contacto uhum. que devia ser dele uh, não, não saiu e perdeu muita vida com isso. Mas também ficou um bocado fora a equipa dos Bacon. Uh, que, uh, lá está, uh, tendo sido apanhados os dois primeiros, uh, ficou difícil para o próprio Slink conseguir dar uh, continuidade àquela, àquela partida para o lado do A. Bulls 5-0. É, começar de uma forma bem forte. É, bem forte, mas, mas parecia que aquela passagem para o bomb site uh, podia ter. Uh, podia ter caído ali algum jogador. Vamos, entretanto, ouvir as comunicações. Dá Rafa Dá um pé short para mim, vai um B vocês aí. Eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou, bora. Dá um pé short aí. Só meio, é. Vais picar para o túnel, Rafa? Sim. Ok, smoke meio, pica túnel. Uh, aqui um boost para o short para. Ter algum controle do meio, logo numa fase inicial da ronda, a equipa dos Bacon, novamente com dois elementos. Atenção, uma jogada tentativa, de jogada agressiva por parte da DLP do Fast oh, na zona central, pode apagar o primeiro jogador. Boa, pop flash, acaba por flashar Jesus. o primeiro jogador e o Chelsea e o Emp acabam por levar rapidamente dois jogadores. Uhum. O Chelsea, com duas kills a desmontar por completo este setup dos Bacon no short, já tem a vantagem claríssima aqui equipa dos Bulls. Um minuto e 30 e tal segundos já estava diz a dizer a equipa dos Bacon, é uma jogada combinada aqui dos Bulls a dar que falar, porque eles sabem das tendências da equipa do Bacon. eles sabem que eles vão forçando ali as escadas, eles sabem que eles vão picando, uh, o, o que eles não sabiam é que esta Flash saiu no timing certo, sai Feita. Flash, sai pick, sai Chelsea também, double kill para ele, 6-0, arranca, e de que maneira, cá está o replay, toma lá Carolo, double lá, olha ali mais um, Duas e está feito esta, esta triple entry assim em dois tempos, é em meio verdade. Tempo. É verdade, e isto agora, olhando para este jogo e olhando para esta equipa dos Bulls, agora nota-se realmente que, obviamente, há estudo. Mas há também uma resposta apropriada a esse mesmo estudo, que é: ok, sabemos as tendências e os padrões defensivos da equipa dos Bacon, temos que ajustar e temos que tirar partido disso. Esta, para já, esta fase inicial deste mapa acaba por se calhar demonstrar o, o, um valor mais real do, dos Bulls neste, neste, neste momento. É um bocadinho algo que os Bulls não conseguiram mostrar até agora. Não é? E mais uma vez, temos aqui um portalzinho uh, da equipa dos Bacon. Com o Slink, a agora para os Corsa, conseguindo Atenção que temos a 3 para 3 com duas acabas na mão. Sai ali, flash sai a jogar de mas a ficar ali sozinho não é? no meio da praça aí, a ser eliminado. Tenta a 5-7 de Slink encaixar. Também está difícil. dar save essa capa, amigo. Mas ele insiste. A querer espreitar aqui na zona da janela. Já viu ali o primeiro jogador, mas Chelsea, mais uma vez, a arrancar a cabecinha. E a dar um 7-0. Mas é um 7-0 que mutes. Ok. A equipa dos Bacon. Está a voltar aqui a investir em duas AWPs. É claro que eu já tenho bónus há três rondas. Portanto... Uh, uh, Vai acabando por uh, permitir estas esta, esta passagens aqui dos Bacon, mas eles têm que uh, trazer algo diferente. Não é? basta trazer só duas AWPs que, que a coisa vai pintar. Temos de trazer aqui um jogo diferente. E agora, olha, já temos ali um tagzinho. Ele sabe que o Chelsea já vai avançando rápido para as escadas agora. Sim, mas a verdade é que a equipa dos Bulls tem conseguido anular a presença dos Bacon naquela zona central. Já por três vezes que vimos pop flash para as portas do meio, agora o Chelsea fica batido, mas mesmo assim consegue infiltrar-se. Da zona das escadas. Portanto, a equipa dos Baker já tem que estar eh, tem que estar neste momento mais atenta a mais ângulos. Ou seja, eh, perdemos o short. Eh, pode haver presença dos Bulls nessa nessa posição e o long está minimamente controlado com dois jogadores ali eh, a segurar aquela zona do mapa. É falta aquela adaptação também dos Bulls, não é? Tendo em conta que ainda não houve aquele avanço para o B eh, trabalhado, não é? Deixar dois jogadores escondidinhos ali, uma vez janela para o meio e outra jogar seguro, não é? Porque, a, a verdade é esta: ele tem ganho meio, mas tem saído sempre para o A. Tem vindo longo A, tem vindo escadas A, tem vindo ganho meio, recua, ganha outra vez longo, vai A. Portanto, é, tem sido uma constante. E a equipa dos Bacon agora, ok, um pouco mais uh, dispersa aqui na, neste, neste lado do A, mas a entrada é iminente aqui. Sim, mas os Bulls têm uh, bem estudado esta equipa dos Bacon. Repara que. Uh, parecia-me que saia, ia, iria sair Molotov para o Gus, para já ainda não saiu, sai Molotov para a Rampa, sai Molotov para o Gus, precisamente porque esta tendência dos Bacon já foi estudada, muito bem, conseguem levar o Flick, que podia ser o jogador que podia fazer também ali a surpresa, mas o Bra, muito bem, na plataforma do Long, a conseguir eliminar o Chelsea naquela travessia para o bombsite, tem o apoio do Show no Long, e agora é uma questão de, de paciência por parte de ambas as equipas, quem é que se vai mostrar primeiro, acaba por... Forçosamente tem que ser os Baker, não é? Porque eu que tentava o retake. Sim, e aquela movimentação do Fábio não ajudou em nada, não é? A DLP cravada ali, a ganhar espaço a espaço, ainda assim, um 2 para 2 agora, até porque o João já levou ali o EMP. Atenção que ele vai progredindo na zona do longo, onde temos dois jogadores nas escadas mas são dois jogadores com uma flash na mão ainda. Aquela mole, esta não pode dar muito dano e atrasar ao máximo. Atenção, o que estava completamente no meio da praça, o que é que ele fez? O que é que ele estava ali, de braço no ar? Está o Mutos também aqui, um pouco, boqui aberto do que se se passou aqui, eu não sei Tup. se saiu a flash de terrorista ou não mas o show ficou ali um bocado no meio da praça a questão é que quando passámos para a câmara do show não parecia que ele estava flashado agora podemos ter aqui eu, eu acho uma estava. sensação errada a questão é que o show fica parado e o jogador joga à frente da Molotov e eu fiquei na, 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 na dúvida se ele por alguma razão por acaso na nossa câmara não parecia que estava completamente flashado se não estava a avistar o jogador que estava à frente a, da Molotov a, a transição pode, pode, pode podia, podia, exatamente, podia induzir ali em erro a verdade é que vai trabalhando nova a equipa dos Bulls já conseguiu a entry, mas rapidamente a fazer a trade. A equipa dos Bacon vai trabalhando com pistolas apenas, a capa recuperada nas mãos de Slinky, mas 8-0 para já. A primeira metade está garantida para os Bulls e por números bastante expressivos. Mas é a equipa dos Bacon que vai fazendo muito dano com estas Deagles a conseguir anular o Custom e o Chelsea vai tentando entrar pelo túnel. Do B já sabe do um posicionamento do Fast. Muito bem, o Slinky a é dar o apoio ao seu colega da equipa OMR. Fica só 5 contra 4. consegue fazer o primeiro flick? Vai tentar fazer o segundo traz muita pressão acaba por recuar e refugiar-se mais uma aquilo do ABR atenção porque é perigosíssimo ele tem a bomba tem tempo para jogar. É, mas há aqui uma, uma coisa. Né? Se até agora, se até então, a equipa dos Bulls tem feito algo espetacular, que é, ok, perdemos um jogador, estamos contra pistolas, vamos readaptar, vamos uh, juntar, vamos fazer aqui algo que seja com sentido, uh, agora fica um bocadinho aqui à queima. Sabem que perdem ali dois jogadores no B, e ainda assim insistem, denunciam aquela entrada no B, bem, foi dizer, matem por favor, que eu estou aqui para vos dar a primeira ronda. Olha, dito e feito. Mas havia aqui uma coisa curiosa, que era, eu gostava de ouvir as comunicações dos Bulls, Uh, nomeadamente numa, numa ronda de, depois de Dubai Tava tipo na caixa do BS a olhar buraco mano tipo, Tava numa posição meio weird, não sei o um... que eu disse, deviam estar doentes Lá eram, um... lá eram portas baixas e as escadas Duas a gas, Basicamente só passar aquela informação básica do jogo sim. Um... Sim, sim. Um... Ok, aconteceu isto? Ok, brrr, foi que eu fiz isso mesmo? Foi que eu preciso, e depois foi, mas ok, saia a jogar, já gastaram duas molas. Esta informação é importante. Um, o pessoal às vezes. Não, não liga muito a isto mas esta comunicação é importante sabes que os jogadores do B já gastaram as molas as flashes quantas gastaram e as Hs, uh, e eu disse tempo? duas HEs aqui portanto já uh, dar ali informação valiosa não, tu, tu consegues tirar muita coisa né? porque mesmo a uh, mid game call pode ser um, um pouco por aí ok eles já gastaram nós ainda temos vamos forçá-lo ele vai cair é mais por aí e agora vamos ver porque já tem aqui entre o karma sobre o vai-se tentando forçar e temos ali um avanço do fast na zona do túnel um bocado perigoso mas também está lá nada mais nada menos que o próprio cara para segurar aquele ângulo, ainda assim monta mais uma vez para as escadas, mas o Brá, desta vez, não se deixa levar. Acaba por eliminar aquela Neide de algum dano, mas o MP também no longo, desta vez, a ganhar só o show. Um, este tem sido uma troca por troca não é, no longo entre estes dois jogadores, é. mas o Brá mantém aqui. É, é, é o jogo dos timings acaba por puxar a agressividade da equipa dos Bulls na zona do short e rapidamente o EPA conseguir fazer ali aquela kill agora dá o bait ao tiro do Bra é o Bra que acaba por finalizar aquela aquela frag com o SP já estava muito batido atenção é, trabalhar o Slick na zona das escadas está muito pressionado já sabe do posicionamento dos dois para dos Bulls tenta ter apoio do seu colega de equipa, mas aquela smoke acaba por bloquear aqui esta entrada do, por parte dos Bacon ainda para mais já está o já mudou mas eu ia dizer ainda para mais com duas ADLPs em retake é como Complicado. Tem uma flash e uma bola para ganhar aqui estas escadas e assim o Bra foi apanhado. Agora este não teve, não teve muito nexus, Link, se, tu, se tu abrias ou menos abrias em conjunto uh, no timing da flash, assim há papo seco não. E acaba por uh, dar aqui o, o nono ponto e atenção que é o nono ponto que uh, pode muito bem deixar aqui esta primeira parte toda ela na mão dos bolsos. Porquê? Porque a equipa dos Bacon está uh, a ganhar aquela ronda. Acabou por perder aquele bónus, é uhum. certo. Eles agora, ainda tem aqui jogadores com algum dinheiro, nomeadamente o Slinky e o Braco. Foram os jogadores que seguraram aquela, aquelas armas na ronda passada, uh, mas é uma ronda que vai deixá-los acima da será... corda bamba, não é? é será uma ronda limitada oh, eles. 3 Ops? Ui, não sei. Estão sim, É isso mesmo que eu estou vendo? É nova meta: 3 AWPs por parte dos Bacon arriscar a dar tudo por tudo e eventualmente também, obviamente, eles a perceberem que a situação económica estava muito complicada. Então. Toca a comprar tudo, vamos, é ar de reset. É ar de reset. Faltam sensivelmente 4 rondas a contar com esta para uh, o final da primeira metade. Portanto, acabam por decidir: ok, vamos dar ar de reset na mesma e jogamos com 3 HOPs. Meteram no ADLP e ainda não sabia, <coughs> não me avisaram. Ainda mantém ali as 3 HOP vivas. É? O show é o único que vem aqui de pistolinha, até porque, entretanto, já, também já caiu ali o fast, recuperou uh, essa ADLP ali nas horas do meio. Mas joga aqui um pouco por seguro, não é? joga aqui uh, no longo, joga também no não tem grande informação, sabe que está a cair aqui alguns spam nas escadas porque o show daqui houve, uh, hum. mas não muito mais do que isso e vai ser mais o mesmo dos Bulls mas repara que os Bulls ainda assim a serem bastante metódicos é o ABR que consegue uhum. ganhar aquele duelo sobre o Bra novamente eh, a ter mais uma kill de vantagem em equipa dos Bulls agora os monos conseguem melhorar o KPST neste caso o KS e o M para fazer a trade eh, novamente a ganhar aquele duelo no Long sobre o Show é mas eu ainda, ainda vive é, a Dope ali no B e atenção agora na zona das escadas o Sligo tinha, é, tinha que levar este jogador obrigatoriamente agora vai ficar com aquela dupla preocupação ok tem um Long tem um A o que é que eu vou fazer é, acaba é, por é, não fazer Fazer nada é e, e este ali. momento de decisão era importante. Não é? uhum. Se ele realmente conseguisse aquilo no longo, aí sim estava mais preocupado e, e talvez pudesse fazer ali algo sobre o bom site A. Assim sendo, temos um 10-1 em que Demons vai tentar ao máximo guardar esta DOP, mas é uma ADLP que está ali em perigos de vida. Não há DOP, uhum. mas demônios, porque o M já está aqui coladíssimo e vai acabar mesmo por carimbar esta ronda, deixar os Bikanese seco. E é um Triple Ops que que não rendeu não sai, não sai, não pinta uh, estamos aqui a ver o, o ABR que vai furar o Bra uh, acaba por ver a pontinha do sapato e uh, imediatamente a colar a bala ao ABR e lá está, entrada completamente demolidora por parte uh, dos Bulls, os Bacon não é que, que tenham feito grandes erros, a verdade é que as decisões que foram tomadas acabam por ser também bem lidas por parte dos Bulls aqui agora pronto tenta fazer uma jogada mais mais rápida tentar surpreender a equipa ah, dos Bulls porque, ah, e o cara não pernas para que te queira, não é? pois, Carmen, <laughs> mexe daí porque está, está complicado é ah. a época da caça até porque ele viu ali, ui tanta gente, meu Deus deixa fugir daqui, deixa dar de fuga não está fácil. opa Ainda por Deus. cima não avisou-se o time mate. Ainda né? baita. <laughs> Deixou <eu> ali o <risos> ABR a <laughs> com, com todos os jogadores. bom <laughs> oh, renda cá, 11-1. Um e... Ah, eu, eu vou-me juntar a vocês e, e o ABR. tá bem, está bem, vai, vai que eu fico aqui. ABR, está aí. Eu vou ver o Long. ABR, eu vou ver o Long. Ele está bem, está bem, amigo. Ver o long. Olha, uh, esqueci-me de dizer que tinha um 5 metros atrás de mim. Só o 4, atrás de mim. o 4. É. E ele, quem, como? Ah. Já está. Bem, o 11-1 um é o resultado. A equipa dos Bacon ter... Grandes dificuldades, mas lá está, uma equipa dos Bulls completamente transfigurada e, e parece-me que é muito um, fruto de, do estudo desta equipa. Não me parece que tenha sido algo uh, fortuito, não é? Algo aleatório. Um, parece-me que esta equipa dos Bulls tem mesmo a lição estudada e então está. Um, a dar aqui um, um tempo muito complicado aqui à equipa do, dos Bacon. Lá a própria, é muito a própria montagem dos Bacon também não está a ser bem sucedida, não é? Estão a ser ali apanhados. Um, ok, tivemos aqui várias situações sim que dava para perceber que os bolos realmente cascaram em cima de, destes Bacon que... Powerless, lá está, uh, muito à base da economia, acabam por uh, ficar aqui sujeitos a este resultado bem pesado, um ou um, e vamos lá ver. Pois, com tendência para, para ficar ainda mais dilatado, pelo menos uh, em termos de uh, diferença de spam, a equipa dos Bulls novamente a ter uh, grande superioridade, e eu penso que já é a terceira ronda que o show é obrigado a jogar de, de famaço, portanto... Uh, isso acaba por refletir muito a dificuldade uhum. que, que os Bacon tiveram em controlar a economia. Olha, e esta é a primeira ronda que eles vão para o B, assim, numa, numa ronda mais, mais estruturada. não é? é Avançando. Realmente para o B, a bocado o não contou naquela Tripolowski. Bem, o Bra já conseguiu, juntamente com o Demónio, levar dois jogadores ali no meio. Portanto, Bulls também há que perceber que se não há está a pintar para quem mudar. Ainda assim, já temos aqui um site bem conquistado. O Demónio tenta encaixar neste jogador do meio e tinha que sair mais cedo. A mola acaba por eliminar o jogador brasileiro, deixando agora isto num 2 para 3, com bom plantada e ali uma mola para travar uma das passagens. Mas os Bacon voltam a jogar sempre, sempre em conjunto e as retakes vai ser. Na base da vantagem numérica, pelo menos é isso que eles tentam aplicar aqui na zona de túnel Acabam por ganhar o show de famas na mão, segundo ponto para Bacon. Na final de contas, é verdade. Acabam por responder bem a esta, a esta entrada dos Bulls uh, no bom site B e com o superdado de, de, de um homem conseguem então efetuar este retake, controlando então e ganhando a segunda ronda. Comunicações, posso tropar? Posso o Rafa Tá, o show, está com você. Dá para short para mim que eu vou, vou pegar o cara de baixo. está fazendo a flash claro. toda hora, né? Sim. É, vou esperar a flash Foco dele meio eu fico. Bro. Foco meio, Foco. Coloca, coloca. Sim, senhora. Ok, aqui, mas aqui já reparamos que os Bacon uh, já identificaram uh, aquela aquela tendência dos Bulls em, em flashar o, as portas do meio. Então ele diz: Ok, vou esperar quando eu flashar e eu aponto. Uh, atenção, agora que é o fast. Uh, esta jogada vimos há pouco a ser uh, bem executada por parte dos Bulls. Não parecia que tinha aí flash, parecia, não. mas o, o, não. O, o mas estava não, ali é, com ela não na é, mão, mas não largou. É, não não largou, não não acaba por não atirar aquela flash. Mantém as posições. Repara, eu, eu, uh, eu acho que foi um bocado pelo jogador dos Bulls a ganhar longo que ele não mandou a flash. Porque repara, ele já está ali bem na frente, não é? É, aguentou ali um bocadinho a temporizar aqui, aqui a, a ronda, a fazer um bocadinho de, de tempo para eventualmente uh, o jogador do B uh, puxar neste caso dos Bacon, e tem sido ou o Chelsea ou o Carbon sempre um destes dois jogadores tem ficado ali naquele posicionamento. E entre o lower tunnel e o túnel do B, é, é controlar os puxos por parte dos Bacon. Para já não sai, vai trabalhar daqui para o JT Bulls no longo. E ainda assim, já ganhar aqui algum espaço, mas é preciso progredir daqui para a frente. Quem vai ter que fazer aqui um bom trabalho é agora o Chelsea, que já vai fazendo ali pressão também na zona do túnel, vai tentando jogar ali perceber se os bacanas estão a avançar ou não, mas desta vez é uma jogada mais uh, ali no, no timing mais apertado. Vão avançando agora aqui os bulls. Atenção nas outras escadas, temos a Smoke no CT que dá passagem para, o, um, para, para os bulls chegarem a bom site. Esta movimentação do Costa foi precisamente uma das responsáveis do que, que lhe deu a nos primeiros by rounds, apanhar né? o jogadores que estivesse ali próximo da caixa. Com isto, boa plantada. É um retake de 5 para 4 com o Chelsea o mais Chelsea uma vez é a ter aqui importância. O Chelsea, era isso mesmo o Chelsea será importantíssimo, ele acaba por deixar já escapar vários jogadores no short e ele tem que se movimentar ele tem que ajudar a sua equipa, tem que ganhar as costas da equipa dos Bacon, uh, para já fica uma situação de 4 para 13, vantagem numérica para a equipa dos Bacon, vai tentando fazer o retake o Demon não consegue levar o, o consegue levar mais um jogador é o Chelsea, o último elemento vivo para a equipa dos Bulls, mas agora aquela Molotov acaba por ser abafada pela Smoke ele consegue ganhar o primeiro duelo, não consegue ganhar o segundo e garantem os Bacon hum. mais uma ronda É, mas é mais ou menos, né? Talvez saia um pouco tarde, eu percebo o Chelsea. Ok, eu vou jogar aqui, vou esperar que eles rodem efetivamente. Mas se há uma nota aqui dos Bacon é que eles rodam praticamente todos pelo mesmo sítio, é? eles jogam sempre em conjunto. Neste caso, já tínhamos dois jogadores nas escadas, fruto do, do posicionamento do A, e tínhamos três, uh, acho, acho que, acho que é mesmo três ali no CT. Se não eram três, eram dois, e tínhamos três jogadores nas escadas. É mais ou menos por aí. Uhum. Uh, e o Chelsea perdeu aquele timing de avançar com isto, permitiu aos Bacon estar ali numa superioridade numérica. Bem à vontade, né? Conseguiram construir essa, essa passagem. A mola, há um bocado, surgiu com, com, com alguma eficácia, mas agora, uh, claramente, uh, a favor dos backers. É. Estamos na última ronda desta primeira parte e um dois de HP já. Sim, porque os Bacon acabam por, por entre aspas, aprender com o erro daquela, daquela ronda, então acabam por molar mesmo, mesmo em cima da bomba. Não eh, houve hipótese de eh, causar dano aquela Molotov e obviamente que o, eh, o Chelsea foi obrigado a puxar eh, para tentar parar aquele, aquele difuse, não consegue, vai tentando re reduzir a desvantagem a equipa dos Bacon quando estamos então eh, a um minuto essencialmente do final da primeira metade. A tic -tac. Eu o tic-tac, mas uhum. os bulls voltam a tocar aqui nas ondas escadas. Um ponto crucial desta equipa dos bulls, não é? Se formos fazer um hitmap, isto está aqui. Já nem tem espaço para meter mais claro. Que isto aqui não, não dá, não é? Está ali mais que quente, já está. Olha, mete-me uma mola que assim fica, fica bem definida. Bem, mas uma, uma coisa é certa: é que temos aqui uns bulls que já. Ou os bacon aliás, já perceberam desta passagem das escadas, recolhem-se no longo, vão tentar fazer um retake 5 x 5. Mas mais uma vez temos um meme agora a, a cuidar aqui destas rotações. Apesar de que, vão apontados estão todos escondidas nas escadas. Mas aquela smoke por parte dos bulls para cortar uh, a visão do carro para o uh! short acaba a ser muito bem jogado. Mas o Demónios, que. Vai criando ali alguma diferença, alguma vantagem para a equipa dos Bacon. Consegue eliminar um jogador e agora vai trabalhar no Carbon. Vai ter que abrir o seu ângulo. Acaba por manter-se naquele posicionamento. Agora tem apoio de uma smoke enviada pelo seu colega. Atenção, que é o custom. Estava a temporizar aquele tiro. Acaba por flashar o jogador que é o Demonas, que estava no CT. Consegue os dois jogadores. Atenção, que é as 2 para 2. Chelsea no mesmo sítio, ali no ninja tentar uh, apanhar uh, eventualmente algum jogador e acaba por uh, abrir no timing certo e uhum. garante então a 12 segunda ronda para a equipa dos Bulls. 12-3 resultado muito uh, muito favorável. Bem aqui e muito dilatado, é verdade. Uh, porque isto parte um bocado. Olha, o para final foi o jogador ali que ficou né, com aqueles duelos do Long né, é Acaba, um, acaba por, por desbloquear um bocadinho esta, esta possibilidade para, para os próprios Bulls. Mas se voltarmos aqui a fazer uma, uma análise assim por alto desta primeira metade, foi muito à base disso. Né? A Pistol bem trabalhada sai escadas. Um, maioritariamente as rondas foram todas trabalhadas para o A. Todas, quase todas ali, mais para o bom site, ou melhor, pelas escadas para o bom site. Ah, assim é que é. Houve uh, ali uma ou outra situação e as jogadas foram e as leituras da própria equipa dos, dos Bulls foram quase perfeitas, não é? quase flawless uh, no que diz respeito nos timings e uh, como abordar esta equipa dos Bacon. Que face a esse, esse, essas perdas, não, é? não conseguem ganhar aqueles duelos. Vem para esta segunda parte já com uma grande vantagem. então já uma entrada aqui no bom B. É, o Chelsea tem que segurar. Agora tem que foi o seu colega da equipa, consegue ganhar o primeiro duelo o Chelsea, vai disparando ali algumas balas, o Carver acaba por jogar também um empa, molhar ali o Pau na sopa, consegue levar mais um jogador e fica o Slinky sozinho naquela tentativa de jogada rápida por parte dos Baker para o Bom site B acaba por ser completamente anulada não houve ali grande impacto do jogador que estava a tentar lurcar, mas agora vai tentando trabalhar o Slinky, já sabe no jogador tenta ganhar aquele duelo, acaba por falhar muitas balas, o Custom foge ali algumas balas também, abaixando-se e consegue fechar a ronda, 13-13 Começa da pior forma a equipa dos Bacon nesta tentativa de comeback. É, quando perdes ali toda a comitiva a entrar no B, não é? deixa só o oh, slinky, o oh, slinky e hum. o não tens muito a fazer, não é? Tendo em conta que tu tens uma, uma, uma primeira parte com um uma larga vantagem para o teu adversário né? tu tens que vir com uma pistol uh, com, com, mais, com mais força, né? parece que chegou ali aquela entrada faltou um bocado de força, o primeiro jogador se não me engano era o Bra, tinha a força né? mandou para lá, mandou tudo mais uh, lá para dentro mas fica um bocado quem aquela própria entrada do, dos Bacon, com isto temos já a primeira eliminação para os Bulls que faça esta pistolinha do lado dos Bacon, à partida deverão ter aqui o 14º ponto, vem o primeiro by round e sim vai editar acabamos já por aqui ou vamos ter uns Bacon a tentar voltar uhum. à partida. Mas os Glock ainda assim vão dando ali, eh, vão tentando dar aquele bailinho é. no meio, a ver se se foge as balas da AUG da e se carimba. Mas se carimba também é só aqueles 10 da HP, marotos. É, estão ali um bocadinho a, a dançar o samba, a tentar eventualmente colar alguma bala de, de, de Glock. Mas acaba por ser uma, uma missão muito, muito desafiante para a equipa dos do Bacon e, e eles que... Vão andando ali a fazer strafes para a direita e para a esquerda. O ABR consegue lá mais um jogador que é o Fast. Agora vai encontrar mais dois elementos da equipa dos Bacon. Acaba por perder o segundo duelo o ABR. Tenta trabalhar no longo, mas anulado pelo Carman. Era o último jogador. E como tu tinhas dito, 14 rondas para os Bulls uhum. e 3 para os Bacon. É, 14-3. Aqui os Bulls. Bem confortável, 11 né? ondas de avanço é, numa fase em que eles estão a precisar de, de, de reaparecer nesta, nesta liga, né? sair daquele lugar, naquele último lugar, como eu te falei. É, tivemos também aqui um. um um, uma preocupação agora com, com esta ronda que vai ser toda ela importante Sim, tenta fazer uma jogada rápida aqui equipa dos bacon para Long, acaba por ser o ABR a ganhar aquele <laughs> primeiro duelo, muito bem o Empa para dar apoio ao seu colega de equipa e o Slinky a responder por aquela por aquela smoke a conseguir levar o jogador mas o Carbon eh, trabalha bem na, na fronteira ali eh, na gap da smoke e eh, vai Eliminando a equipa dos Bacon que fica reduzida rapidamente, apenas o elemento, o show tem a bomba às costas, vai tentar a rotação para o Bombsite B, mas já vai ter um jogador também a fazer o trajeto inverso e, e cai mesmo às mãos de Custom 15-3. E eu gostava de uh, deixar aqui um apontamento. Uh, há poucos dias foi uh, apresentado um novo treinador para esta equipa dos Bulls e uh, ele que se encontra no servidor, penso que é o Dom, uh, e portanto não sei até que ponto é que isto. Já poderá ser de trabalho de treinador. O dom do desequilíbrio? Não sei. Sinceramente. Foi uma boa não questão, questão, não é? Foi uma boa. Por acaso se passou um bocado ao lado. Sim, é... mas eu por okay, acaso tinha hoje... reparado que ele tinha sido hum, apresentado. Hum, e agora eu... reparei Logo, também agora quando falaste também. Aquele, aquele tabzinho apareceu ali o Nick, e eu lembrei-me que ele começou a trabalhar com esta equipa uhum. com o treinador e realmente nota-se aqui alguma diferença. Portanto, um, eventualmente já ter aqui o dedinho do, do novo treinador do, dos Bulls. Aquele trabalho de casa que é preciso ser feito. Né? É, mas já temos aqui mais respeito para os Bulls e aquela abertura vai ficar de igual para igual, até porque o Fácio responde rapidamente ali com aquela scout. Vai avançando também de mãos agora para o Bulls atual e espeitando, espeitando. Mas a tentativa é também de ganhar algum espaço no longo. Portanto, chamar aqui a equipa dos Bulls para o BS do A propriamente dito. Mas não larga o Carbon naquele ângulo do long. Eles que um, Bacon e Sim vão juntando-se e tentar. Aquele melhor uso desta própria scout ali na zona, meio acaba por já trocar para uma Galil, ok. É, e o custom vai ter aqui bastante trabalho. Sai a pop flash, acaba por ficar flashado, mas recua eh, para segurança o jogador dos Bulls, Agora, eh, com aquele alinhamento das estrelas Sim. dos Baker, acaba por levar apenas o show, eh, mola a entrada das portas, forçando a equipa eh, dos Baker a entrar pela janela, pelo buraco e acaba mesmo por ser completamente eliminada. 16-3, que surpresa! Uh, este resultado, não tanto a vitória dos Bulls, porque é sempre uma possibilidade forte, uhum. mas mais pela performance e pela exibição que eles uh, apresentaram aqui hoje. Ora bem, é aquela questão, não é? Ok, Bulls precisa muito Bacon já nem tanto ainda que, ok, pelos jogos que tem ainda... Ainda precisa de garantir, né? que uma, uma conjuntura que pode até uh, ficar aqui um bocado de fora, mas Bulls precisava mesmo disto. Bulls precisavam de entrar aqui a matar, precisavam de conquistar este ponto, este ponto o grande. A um, com o sal de todo, o bug, estava ali já, já foi embora, <laughs> já foi embora. Não, também pareceu bem, depois ali um bugzinho. Um, mas os Bulls precisavam mesmo disto, precisavam de aproveitar este jogo, porque eles sabem. D2 D2 é um mapa que nós sabemos jogar, os Bacon também, mas nós temos um trufo na manga. Uh, que é a uh, próprio, próprio maneira de jogo E esta leitura Boa noite Carmo, seja bem vindo Olá. Temos aqui uma boa leitura deste jogo ou não? Boa noite ah. Acho que Foi feição Aquilo que estávamos à espera também Implementámos o nosso jogo Em vez de tentar dar anti-strat uhum. E acho que correu muito bem Houve ali muitos timings não é? As Sim. jogadas foram... Foram, foram saindo no, no timing certo, saiu a flash no meio, por exemplo, no, no, do outro exemplo uh, de, uma, de uma jogada em que vocês ganharam 3 kills no início muito cedo uh, com o flash sai o Chelsea no, no turno abaixo uh, e limpa dois jogadores nas escadas e mata completamente esta equipa dos bacon uh, vocês uh, viram que realmente este bom site do A era um bom site que ok se está a pintar siga para a frente uh, na realidade Tipo, também, como é óbvio, porque se eles dessem chatão desde o início do jogo, nós não podíamos continuar a bater na mesma tecla, mas foi mais porque eles da última vez jogaram contra nós na primeira volta, nós jogamos desde o também, uhum. e eles jogaram tipo 15 rondas do CTA com 3 gajos no B. Então nós, neste jogo, desde o início, tínhamos um plano de massacrar um bocado o A. Muito bem, e, e tu tinhas dito que acabaram por se ficar um bocadinho no vosso no próprio jogo do que dar anti-strat, mas aí acabas por regular conhecimento de causa e estudo da equipa, mas, mas a, a, acaba por ser este. este... Este estilo de jogo que vocês querem implementar daqui para a para, para frente? Uh, pá, é assim, na minha opinião, e isto é uma coisa que tivemos vindo a discutir há muito tempo, uh, eu prefiro implementar o meu próprio estilo de jogo em vez de dar anti -strate. Não gosto de tipo, ter que me adaptar de jogo para jogo, hum. prefiro melhorar o meu jogo a um ponto que os outros é que têm que se adaptar sempre a mim. Uh, no entanto, nós na MLP só dávamos anti-strato porque não tínhamos muito tempo para treinar e pá, correu bem. Então nós começamos aqui esta liga também a tentar fazer um pouco isso. Pá, não correu tão bem desta vez e agora estamos aos poucos a tentar implementar o nosso jogo uhum. e preocuparmos-nos muito mais connosco e com a nossa map pool em vez de dar tanto valor à equipe adversária. Exatamente. A entrada, a entrada do treinador, como é que tem corrido? Tem ajudado nesse, nessa implementação dessa nova identidade? Pá, a, a, a melhor coisa que o Dome tem é perceber... Quando é que nós estamos a fazer as neiras e corrigir no momento? E eu sinto que a adição dele é muito boa para pormos o nosso jogo num 10 o mais rápido possível. Ou seja, basicamente ele facilita-nos a transição de parar um pouco de estudar os outros para jogar só o nosso jogo, porque o nosso jogo vai ficar muito bom mais rápido. Porque é tipo mais dois olhos e dois olhos que sabem o que estão a fazer. Muito bem. E tenho uma leitura mais. Uma opinião mais aberta também, não é? que claramente pode facilitar falar com vocês. Bem, Carlos, olha. Parabéns pela vitória. Parabéns. Amanhã obrigado. mais. E uh, obrigado por ter estado aqui conosco. Nós agora vamos ter, acabar por, por ver aqui as nossas estatísticas sobre esta partida. Estatísticas é? avançadas pela nossa parceira mídia, que é o Frag líder, líder. Uh, 3 3-16. É que o resultado que lá está. Foi os seus bolsos. Um, a equipa toda esteve num, num ponto positivo. Não é? Vimos aquelas aberturas do Shell. Vimos o EMP tanto a abrir também como a segurar, vimos também o ABR com a AWP a aparecer, uh, portanto, a equipa toda, no seu modo geral, esteve bastante uhum. presente no, uh, no, no servidor, não é? Sim, e olhando para, para as frags, pronto, as frags acabam por espelhar uh, o, o resultado, não é? Três rondas, obviamente, que nenhum jogador iria ter grande destaque em termos de frags para, para a equipa dos Bacon, mas em termos de entries já diz uhum. uh, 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 algo diferente. O ABR com 5 quilos, portanto, aquela AWP a ter impacto e o Chelsea, apesar de ter apenas 14 quilos que não é nada mau, mas com 5 entries também, portanto, é, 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 acaba por ter um peso uh -huh. uh, decisivo é aquele ponto, é? É aquele ponto que, que eu referi há um bocado, várias vezes sempre que havia aqui os by rounds não é? a equipa do, dos, dos bulls conseguia ter sempre aquela vantagem inicial ora, se tu tens aquela vantagem inicial se tu consegues deixar o teu adversário uh, a preocupar-se, neste caso foi o que vimos várias vezes, uh, ok, nós ficamos com o long e depois é que vamos, uh, vamos para, para o bom site, e, e com isto eles foram-se adaptando e fizeram realmente um jogo super interessante Onde, claro, está o MVP? Que um Quem, é Quem é mais? Nada mais, nada menos que o M. Opa! Olha o menino! Olha ele! ele é? Easy! easy. <risos> <risos> Ou é Zé? Ele está é, ao contrário. É. 22 uh, frags, rating de 1,5, uh, dano uh, médio por ronda de 122 e 50% headshot. Nada mal aqui esta estatística para o menino M. É, ele a aproveitar ali o espaço que tinha, não é? Vai escrever o Easy. Uh, e a mercador desta deste MVP, claramente. no uma forma geral. De uma forma geral, forma geral de, de um servidores esteve bem. E uh, penso que com isto fechamos já esta partida, pessoal. Portanto, não sei onde é porque nós voltamos já já para mais jogo onde LPCS está aqui a decidir tudo nesta reta final. Até já.